Salve galera, vou fazer um vídeo aqui o mais rápido que possível mais uma vez. Respeito da pressão de pneu da Land Rover quando você faz a substituição do pneu, quando você arruma o pneu e aquela luz fica acesa, que seria essa luz aqui do pneu com aquele triângulo, né? Então é o seguinte: você faz a serviço do pneu, né? Aqui no manual dela na página 88, 89, tá? Aqui fala para você fazer a manutenção do pneu, for, né, necessário. Deixar o veículo permanecer parado por 15 minutos. Aqui, nesse caso aqui, eu tranquei ela e deixei ela parada 15 minutos trancada, não resolveu. Eu tive que largar ela desligada com a chave aqui dentro. Não sei se tem a ver ou não, mas no meu caso aconteceu isso. E sem trancar o carro, deixei ela 15 minutos parada. Aí fiz o procedimento aqui, ó. Saí com ela na rua, andei 20, acima de 25 km por hora e como é que falou, o aviso apagou aproximadamente 5 minutos. Realmente aconteceu isso, tá? Aí eu vim aqui, ó, andando com o carro. Ela ficou desse jeito aqui, depois de 5 minutos, ela apagou, ficou tudo certinho, pressão de pneu. Pressão de pneu. Você tem que às vezes observar lá, às vezes a pessoa que mexeu lá na roda, ver se ele não estragou o sensor lá dentro da roda. Porque tem que ter esse metal aqui. Quando tem a borracha, é sinal que o cara trocou o bico e colocou o bico convencional. Mas tem que ser esse com metal aqui, ó, porque tem um sensor. Pode estar com um sensor lá, mas o sensor com defeito. Aí você vai ter que entrar com um scanner e ver se tem realmente algum defeito no sensor, tá? E a pressão de pneu deles está aqui, ó. Ok, tá certo, pessoal. Então esse aqui é o pressão, olha lá, com ele carregado, né? Com ele vazio. E aqui estão as medidas do pneu, da roda, 17, 18, 19, 20. E esse aqui é aquele pneu um pouco maior, aro 19. Então aqui as pressões da PSI, né? E aqui é em bar, na PSI. Vazio, né? Ou seria 4 pessoas, 33 na frente, 36 atrás, que ela é mais pesada atrás, né? Carregada 36 na frente, 42 atrás. E com aquele pneuzão grande lá, aro 19, 60 na frente, 60 atrás. Tá certo, pessoal? Bom, espero que tenha tirado a dúvida de vocês aí. É que a porta estava aberta, ficou com aviso. Espero que tenha tirado a dúvida de vocês aí. Se inscreva com a gente, dá um joinha, vai compartilhando nossos vídeos aí. E qualquer dúvida, coloca no comentário que a gente vai tentando tirar colocar informações para vocês. E também gosto muito quando vocês colocam comentários que me ensinam outros macetes aí que a gente vai gravando outros vídeos. Valeu? Espero a gente poder ir aprendendo junto aí com a mecânica no dia a dia. Forte abraço. Um abraço para todo mundo aí. Fui.